Quem vira homem ou mulher de ferro sem apoio? O meu marido entende tudo isso. Ele fala, não, vai que eu seguro a onda aqui. Eu apoio ela 100%. Acho que ela está onde ela está hoje graças à nossa união e à família que ajuda sempre. Ninguém encara uma prova de 113 quilômetros sem preparo. Bom, no começo foi mais por saúde, assim, né? Ter um estilo de vida mais saudável, perder uns quilinhos, assim, mas depois foi pegando gosto e agora eu levo como um estilo de vida, assim. Tem acompanhamento nutricional, tem acompanhamento do trabalho muscular, porque tem que estar bem forte. E seja qual for o desafio, em turma é muito melhor. Todos estes atletas aí trabalham na Itaipu. Não, vamos lá, segue nos olhos, velho. Expectativa grande, tem a tensão normal da prova, mas tá todo mundo animado, viu? E mesmo quando a vida impõe limites, é hora de ultrapassá-los. Antes do teatro eu escalava. Eu fui campeão sul-americano e bicampeão brasileiro de escalada. Então, depois do acidente, até eu me reencontrar de novo. No esporte, ele sempre teve esporte na vida dele. E hoje então, eu tô aí fazendo um Ironman, né? Vou fazer meu primeiro Ironman. Encontrou um novo esporte. A primeira prova é de natação, quase 2 quilômetros no lago de Itaipu, do lado paraguaio. A natação é o meu mais forte, na verdade, né? Eu vim da natação, então eu tenho uma natação como mais forte. Ainda no lado paraguaio da Itaipu, os atletas fizeram a primeira transição. Hora de pegar as bikes para o percurso mais longo, mais de 90 quilômetros. O circuito passava por vários pontos da usina. Barragem, várias ruas, e o vertedouro que estava aberto. A última etapa do Ironman é quando ocorre o maior desgaste dos atletas, a corrida. Além, é claro, do sol, do vento, da temperatura. Então todos esses desafios, eles somam e fazem com que seja uma prova dura. O trajeto a passagem pelos dutos forçados da Itaipu, um cenário que encanta. Depois de 4 horas, o vencedor da prova, um curitibano dono de construtora que nas horas vagas vira homem de ferro. Segurei essa vantagem na corrida ali e deu tudo certo. A corrida foi muito bacana, foi super emocionante pra gente. E meia hora depois chegou a primeira mulher, Rosiclaire de Santos. As palavras dela consolidam Itaipu como uma das provas mais desafiadoras do Ironman Brasil. O local, nossa, é perfeito. Asfalto, a água, a corrida, o cenário, a galera, amei. Muito bom. Volto pra cá fácil.